Eles têm sede da nossa morte. Querem nos matar porque sabem que somos mais fortes. Somos filhas das Iabás, raízes, baobás. A cada sangue derramado são mais de 20 encarnados. Nos vingamos, nós vingamos. África, diáspora, quilombo, favela, quebrada, magia, alquimia, despacho arriado na encruzilhada, revolta, sopro que acende a brasa, que aquece o coração, e a comida envenenada, revolta por cada um que não teve o pão. Vocês não fazem ideia da nossa raiva. Maria desce a ladeira da preguiça, todos os dias com a trouxa na cabeça. Antes do almoço já tem roupa no varal, e meio-dia Maria já faz a mesa. Arruma a casa e ainda se faz bonita, leva pra feira muita coisa pra vender. Antes do almoço leva os filhos na escola, só depois providencia o que comer. Que bom que você veio me ajudar a tirar essa roupa da corda, hein? Claro. Segura aqui, minha filha. Sim. Olha, filha, dobra direitinho porque eu tô com pressa, porque hoje é dia de jogo, né? Você sabe. Ai, jongo, é hoje, né, mãe? É hoje. Então, eu combinei com o Leandro e uns amigos pra ir uma festa. Que festa, filha? É lá em Copacabana. Chama, mulher negra é força e clama pelos nossos, pelos seus e ama do mais profundo ser. Chama, mulher negra, brasa acesa e flama, vem alumiar o breu e trama a densa manta dos sonhos. Alô? Alô, mãe? Alô, Mãe? filha? Pelo amor de Deus, mãe. O que foi, Eu não sei o que filha? fazer agora. O que aconteceu? Quantos mais vão precisar